Bom dia, YouTube! É o seguinte, no último vídeo, eu fui ler os comentários ontem antes de dormir, os comentários de vocês no último vídeo que eu postei aqui pra vocês, e vocês reclamando, brigando comigo, falando assim, por que esse vídeo não tá mais longo? E assim, agora nessa vibe depois da viagem que eu fiz vídeo de 20 e poucos minutos, meia hora, vocês querem me assistir por meia hora. Vocês alimentaram meu ego, então vai ter vídeo longo aí pra vocês. Você está aqui assistindo inteiro. Vou fazer o café da manhã e vou conversando com vocês. Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês conseguirem ver. Conversa, desabafos. Estou aqui em casa. Hoje é feriado de Corpus Christi. Tava já pensando, tem uns dias, em agosto, né? Vai completar um ano que eu estou com esse AP, que eu moro sozinha, né? Praticamente eu não paro aqui, mas quando eu estou aqui é o meu refúgio, é o meu momento de paz, além, né, de ficar com a minha família. É, aqui é o meu, assim, momento que eu fico sozinha, que eu produzo muita coisa e tudo mais. E aí, eu não tinha feito ainda uma super limpa nas minhas coisas, sabe? Tá tão acumulado, gente, porque assim, quando a gente se muda, tudo fica bonitinho. E lembra que eu, antes de eu me mudar, até exatamente um ano atrás, eu fiz uma super limpa em maquiagem. Mas, gente, eu não dou conta. Tem muita coisa que chega. Coisa que eu compro pra testar com vocês e acabo, tipo, não usando mais. Roupa, gente, tem muita roupa, muito produto de banheiro. Então eu vou arrumar hoje meu quarto de makes, o meu closet. Então eu quero tirar bastante roupa e organizar mesmo. E também eu quero organizar meu banheiro, porque eu acho que quando, tipo, assim, o ambiente tá clean, é sem muito produto acumulando. E organizado mesmo, porque a gente tem os produtos que a gente mais gosta, sabe? A gente tem as roupas que a gente usa mais, pelo menos eu. Tipo assim, eu tenho, assim, umas roupas que eu uso muito. E tem outras que elas estão esquecidas e podem ser passadas pra frente. Mas então vai ser bom até pra mim esteticamente, sabe? Porque quando o ambiente tá desorganizado, a gente fica meio estressado, né? A gente fica meio assim com preguiça de fazer as coisas. Então, ó, uma nova mulher. Vamos fazer aqui, vamos fazer tudo. Tô aqui fazendo um cafezinho aqui. Vou comer uma coisinha. E aí a gente vai começar pelo quarto de makes. Então, gente, olha só. Vídeo longo. Se vocês gostam desses vídeos aqui comigo, se você quer ganhar um kit, like aqui nesse vídeo, tá? Já começa o vídeo deixando like. E vai comentando tudo que eu for fazer nesse vídeo aqui embaixo, tá? Porque eu amo a interação de vocês, tá? Dou coraçãozinho em vocês. E bora lá, se inscreva no canal se vocês ainda não são inscritos, pro canal chegar logo em 1 milhão de inscritos e bora lá. Fui por aqui pra filmar pra vocês e aí já apareceu o meu cachorrinho. Lembra que eu comprei na viagem esse cachorrinho de papel toalha, esse salsicha? Eu vou fazer vários comentários aleatórios nesse vídeo, gente. Meu dia hoje começou, então, por 9 da manhã, que hoje eu não tô devendo nada pra ninguém. Só fiz meu cafezinho. Hoje é mais assim, vou dar uma energia. Eu tô com preguiça de fazer uma proteína, então vai isso, uma bananinha com fibra, né, pra gente ir bem no banheiro. Enfim, vou tomar minhas vitaminas ali e aí a gente já vai começar. E aí eu vou até ver se eu faço um spazinho day, assim, faço alguma coisinha no meu cabelo pra hidratando o cabelo, sabe? Enquanto eu vou fazendo essas coisas. Ai, gente, porque hoje eu tô, tipo assim, sem cobrança, sabe? Sem cobranças de... Pode ser que daqui a meia hora eu mude de ideia e queira me maquiar e fazer alguma coisa. Mas, por enquanto, eu sou focada nessa organização, sabe? Eu amo banana. E deixa eu contar mais uma coisa pra vocês. Quando os arquitetos apresentaram um projeto da TV na cozinha, eu pensei assim, véi, não vou assistir. Tipo, eu nunca tive o costume de assistir TV na cozinha, sabe? Só as coisas assim do meu pai, da minha mãe e tudo mais. Eu tô viciada em tomar um café, de almoçar quando eu tô sozinha e assistir série. Porque eu ficava muito, gente, comendo no celular e isso não é saudável, isso não pode, né? Eu sei que não pode assistir TV, mas eu acho que, tipo, deixa a gente menos ansioso do que ficar no celular, sabe? Porque... feia, né, a gente ficar no celular. Eu tenho esse costume quando eu tô sozinha, porque parece que daí eu fico assim, alimentando as redes sociais. Não tem nada pra me mostrar. Eu não consigo resolver nada quando eu tô comendo. Então por que eu não fico assistindo uma TV e fico mais de boa, sabe? Então eu vou ligar aqui uma série. Até comentários sobre séries que vocês... Eu sei que bastante gente gosta. Eu assisti, gente, uma série coreana chamada Love Alarm. Quando eu postei nos stories que eu tava assistindo, o povo veio me xingar. Me xingar não, né? Vocês vieram me alertar, vocês vieram me xingar a série, falaram que o final da série era muito ruim. Eu fico comendo, né? Vai ligar não, se TV? Não era boa, que o final eu não ia gostar. Mas eu amei o final, porque eu achei mais realista o final, sabe? E eu achei muito bonito o final, que ela... Ai, não vou contar, né, gente? Não vou contar. É a vibe dorama, né? É uma vibe, tipo, mais lenta e tudo mais. Mas eu gosto, gente. Eu gosto de coisinhas mais inocentes, sabe? Ai, ela é toda santa. Pra compensar essa minha santidade, eu assisti aquela série... Gente, a TV não vai ligar hoje. Será que
internet tá com problema. Eu assisti aquela série chamada Perfil Falso, que é uma série espanhola. Não sei se é espanhola da Espanha, mas... E que lançou esses tempos. Mas assim, se você é menor de 16, de 18 anos, não assista, porque ela é bem, tipo, vibe elite, sabe? E, gente, eu achei, assim, tão viajado essa série. Não consegui parar de assistir, sabe? Assistir até o final. Eu achei o final meio confuso, mas eu terminei ontem essa série. Eu tô assistindo mais séries agora, porque daí eu... Agora eu fico, tipo assim, tô maquiando, vou assistir uma série. Tô comendo, vou assistir uma série. Enfim, eu não sei porque esse programa vai funcionar hoje. Só porque eu queria mostrar ela funcionando hoje pra vocês. É bem assim as coisas da minha casa. E só antes da gente começar oficialmente, vou tomar as minhas vitaminas. Gente, até esses dias eu postei meus stories. Se vocês não me seguem no Instagram, eu falei assim, eu que posto muita coisa lá pra vocês. Eu postei lá e contei que eu tomo todo dia vitamina. Eu tomo, acho que desde outubro do ano passado, novembro, outubro. Eu tomo pra ter mais disposição, pra as minhas vitaminas do corpo ficarem tudo reguladas, sabe? Porque eu tava com falta de vitaminas em vários sentidos, sabe? E ó, se vocês curtirem muito e se vocês comentarem muito e me pedindo nesse vídeo, eu comento e conto pra vocês quais vitaminas são essas e como que faz pra tomar essas vitaminas. E além de outros hábitos que eu tenho pra melhorar mesmo esse meu lado da saudável, de disposição, foco, porque eu sei que tá todo mundo meio assim, sempre precisando, né? Eu até chamo meu médico pra contar, minha médica, pra falar um pouquinho mais sobre essa saúde integrativa. Então ela comenta muito que eu conto pra vocês 24 horas da minha rotina, de tudo que eu faço e tudo mais. Então comenta aqui embaixo. Tá, não sei o que eu fiz essa dancinha, né? Vou tomar uma vitamina pro cabelo crescer. Eu tô aí na luta. Inclusive, o vídeo de como eu tô fazendo pro meu cabelo crescer, ele vem aí também, se comentarem muito, tá? Eu tô com várias diquinhas novas, além das que eu dei 5, 6 anos atrás. Pronto, olha só. E agora, gente, por onde a gente começa? Quarto de make, o meu closet, o banheiro. Eu acho que eu vou no meu quarto de make, porque de lá, tipo, o quarto de make... Não sei o que vai mais demorar, gente, mas eu tô afim de arrumar o quarto de make agora. Uma coisa até que eu esqueci de falar pra vocês é que além do meu quarto de make, do meu closet, do meu banheiro, eu ainda vou lá na casa da minha mãe e meu pai. Esse final de semana eu encontrei muita coisa que nunca mais mexi. Eu tinha esquecido, gente, que tinha sobrado maquiagem lá. Então daí eu já vou preparar, aproveitar e vou passar pra frente o que não tiver vencido, sabe? Só que eu vou pegar uma caixa, eu vou começar tirando da minha penteadeira o que eu não quero mais. Eu acho que isso vai ser mais útil, né? Quem até viu o vídeo de eu lá no Instagram, que eu postei esse urso pra vocês, eu fiz organizando todos os meus makes, joguei todas elas no chão. Eu não vou fazer isso de novo, gente, porque eu não tenho mais idade pra isso. Tô brincando, mas é porque realmente toma um dia fazer aquilo, tirar tudo. Só que daí eu falei pra vocês que eu ia tirar umas coisas, paletas e tudo mais. Então eu vou tirar coisas, porque não adianta, né, a gente ter aqui, sendo que, tipo, eu sempre uso as mesmas coisas, sempre uso blusos Fran. Eu tô aqui pensando o que eu tiro exatamente e vou colocando tudo na caixa, sabe? Que eu já tô orgulhosa de mim é que eu já tirei muita paleta. Eu tinha uma coisa com paleta de sombra que era meio que ter pra colecionar, mas eu fico vendo assim que não faz sentido, porque eu quase não uso, por mais que elas são maravilhosas. Mas eu falei, cara, não adianta eu ficar ocupando espaço pra minha casa, colocar aqui, sabe, sendo que alguém pode estar fazendo muito bom proveito dessas paletas. E aí não tem porquê, né, gente, eu ter tantas maquiagens, sendo que sempre vai chegar coisa nova e eu sempre vou continuar comprando coisa nova pra testar com vocês, né? Então eu já mostro pra vocês tudo que eu peguei aqui e como é que vai ficar aqui a gavetinha organizadinha, assim. Cara, eu tenho essa paleta da Pequena Sereia. Já que lançou o filme, eu nunca testei ela, vocês acreditam? Eu vou fazer um videozinho testando pra vocês. Olha que paleta linda. Olha isso, gente, tá até com plástico ainda. Gente, que coisa mais bem feita. Então, olha só a minha área aqui, minha gaveta de paletas. Não dá pra
perceber, mas eu tirei muita coisa aqui. Agora daí não cabia, eu coloquei as coisas que não cabiam aqui. Coisas essenciais que eu uso muito, muito mesmo, sabe? A outra, ó, dá pra ver que tirou bastante coisa. Quem for lá ver nos vídeos antigos, inclusive no tour pelo meu quarto de make, vai estar aqui na descrição o vídeo de tour pelo meu quarto de makes todos. Vocês vão ver quanta coisa tinha aqui. E olha que orgulho de Fran! Gente, coloquei muita paleta. Depois eu vou mostrar uma por uma pra vocês do que eu tô tirando aqui. E tudo vai ser kit pra dar pra vocês, sabe? Como uma forma de carinho, gratidão. E agora vamos organizar essa gaveta e a outra e um pouquinho aqui do resto, que tem muita coisa. Gente, a minha meta é deixar a gaveta vazia, sabe? Pra eu pôr outras coisas, sabe? Mas assim, eu ter mais visualmente organização com os meus produtos mesmo de maquiagem. Gente, arrumei duas gavetas, tô achando que tá suficiente. E dei uma pausa, vou tomar um sol, vou aproveitar que tem sol hoje aqui em Curitiba. E aí eu vou tomar um solzinho, vou almoçar e aí eu continuo, tá? E aí eu vou ficar lendo um livrinho agora. Momentinhos de vitamina D, né? Momentinhos de paz. Mas é sério, gente, olhem que dia lindo que tá hoje aqui. Nossa, juro, que gratidão. Vou até, acho que, esquentar a hidro. Voltei. Fiquei levemente distraída no sol, mas também lavei o cabelo. E agora eu vou terminar, então... Terminar não, né? Não sei se termino hoje. Mas eu vou arrumar as gavetas, fiz mais um cafezinho, né? E vamos lá, gente. Gente do céu, quem é dos vídeos bem antigos do canal, mas assim, não bem antigos, 2018, lembra dessa paleta que eu comprei? Gente, Anastasia, acho que é Anastasia, né? É o primeiro produto da Anastasia que eu tinha comprado. Tem uma pigmentação bizarra esse iluminador, ó. Esse daqui, ó, tá até gastadinho. Só que, cara, ele tem umas cores lindas. Não, não vou desapegar desse ainda, não vou. Assistindo uma série enquanto eu arrumo toda essa bagunça aqui. Comecei a assistir essa, Clima do Amor. Não me contem o que vai acontecer no final, porque muita gente tem mania de fazer isso. Olha, gente, eu tava com os batons, tava explodindo, tinha muitos batons. Aí eu tirei, assim, bastante. Aí eu olhei cor por cor qual que eu acho que eu vou usar. Bastante batom aqui, que aí eu vou colocar nos kits também. Gente, olha só, tô indo dormir na casa dos meus pais. E aí eu vou aproveitar o gancho. E aí amanhã cedo eu vou mostrar pra vocês montando os kits e mandando, porque e fazendo a limpa lá no, na casa dos meus pais, as maquiagens que tem lá. Tem os lencinhos aqui que são os brindes da minha linha de skincare, que eu ganhei muitos. Tem muita paleta. Muita paleta aqui dentro. Então assim, vamos lá. Eu acho que eu vou pôr em necessaires pra levar isso. Que daí eu tô indo lá. Vou dirigindo lá. Indo pra casa de mames e papi. O look não tá nada a ver, gente, feriado. A mala tá cheia de maquiagem, gente, juro. E isso daqui é papelão que eu comprei pra fazer as caixas, sabe? As caixas pra mandar no correio. Eu já tenho uns kits pra mandar umas pessoas que eu já prometi, umas meninas. Eu já vou selecionar mais kits. Vamos lá, galera. Bom, tá aqui. Que peso, gente. Eu tô levando minha vida nessa mala. Juro, tem muita maquiagem aqui. Vou fechar aqui o porta-malas. Então... Ei, gente. Outro dia. Estou aqui com o Mami. Mãe da oi, pessoal. Mas é que tá o celular? Tá ali, ó. Tô vendo. Gente, a gente tá montando aqui as caixas. Trouxe aqui a mala. Dormi aqui. E aí, agora, tô montando uma caixa de cílios. Aí, vou montando os kits aqui. E aí, a mãe vai levar pro correio. Ainda hoje, né? Bastante coisa. Bastante coisa, com né? Com certeza, ainda hoje. Bastante coisa. Como é que a gente faz? Com o papel de cílio. Bonitinho. Assim mesmo? Assim mesmo, tá bom. Tá bom.
Bom, gente, só pra mostrar pra vocês, isso é tudo que eu já tinha tirado da minha penteadeira. Algumas coisinhas minha mãe pegou pra ela, mas olha só. Que o que eu penso, gente? As paletas são lindas, mas elas, assim, estão anos praticamente sem usar nada. Olha que linda essa paleta da Smashbox. Ó, Colourpop. Nossa, gente, tem muito Uda. Muito, muito mesmo. Porque, assim, eu tenho muitos produtos dela que eu amo. Ela sempre me manda coisas, só que eu tenho coisas repetidas. Paleta aqui, gente, de taco, eu também tô dando, porque ela é linda, só que são cores que eu não uso muito. Eu sei que alguém vai usar muito, muito mais. E ela é linda, gente, assim, mas é mais pra colecionar mesmo. E eu pensei, que pecado, né, ter tanta coisa. Essa paleta de hambúrguer também, ó. Tô separando, tô aqui montando os kits focada nisso. Ó, essa da Urban Decay. Olha que linda essa da Urban Decay. É tipo, acho que uma edição limitada foi, mas ela é chiquérrima. Esse fixador de farsale que tem ouro dentro. Olhem essa paleta, e eu tenho já ela, sabe? Ela é bizarra mesmo. Ó, esse iluminador líquido aqui, ó, da Uda também, ó, novinho, tô colocando. A paleta da Barbie, olha só. Que linda, da Colourpop, da edição, ó, novíssima. Kit de batom da Uda. Essa paleta da Uda aqui também, ó, deixa eu mostrar pra vocês, que ela é tipo assim, ela é bizarra de linda. Olhem isso, gente, que obra de arte. Sombras líquidas da Uda também, ó, porque eu tenho várias. Paletinhas da Uda, a paleta que eu comprei na Coreia. Essa paleta da Benefit, ó, que linda essa paleta. Essa paleta da Kylie, tem duas paletas da Kylie que eu tô dando. E essa, ó, da Kylie. Nossa, gente, tem muita coisa. Tem muito batom aqui também da Uda, da Becca Cosmetics, que é aquela marca que nem existe mais, sabe? Mas que é uma, tipo, uma joia mesmo. Tô dando também esse iluminador aqui da Uda, que ele é bizarro. Duas paletas grandes da Uda Beauty. Gente, eu tô assim... Tô generosa, vários iluminadores, vai dar tanto kit. E olha só, se você ainda não concorre aos kits, ó, você tem que só me mandar print no Instagram provando que você é um inscrito no canal, mas manda sempre, viu? Porque eu valorizo quem sempre manda mensagem, quem sempre tá comentando meus posts lá no Instagram, pedindo pra ver DM, ou interagindo mesmo com os posts, tá? Me manda lá no Instagram, que eu preciso, eu, que conta que você é um inscrito, que você assiste os vídeos. E toda semana eu anuncio pelo menos dois ganhadores. Tem bastante kit aqui, então a gente vai ficar por uns bons meses anunciando essas ganhadoras. Aí amanhã minha mãe já vai mandar todos que eu já tenho endereço por... pelo correio, né, pra chegar mais rápido aí pra vocês. Olha, gente, as ganhadoras da semana foram a Giovana Saraiva e a Graziella. Olha aí os prints. Muito obrigada, meninas, parabéns. Já peguei o endereço de vocês pelo direct. E, gente, ó, manda aí, continua mandando aí pelo Instagram. Não desiste, porque uma hora sua hora chega, tá? Né, eu sempre tô notando vocês, viu? Gente, deixa eu contar pra vocês, eu tô a hora separando esses kits, ó, montei um monte. Mas vocês acreditam que a gente, meu Deus, é muita maquiagem, é muita coisa. A gente abriu uma caixa, aí embaixo tinha umas bolsas que num vídeo um ano atrás eu tinha já começado a empacotar as coisas pra minha mudança. E eu esqueci de levar pra pro meu apartamento, sabe? Eu achei várias coisas aqui que eu tava sentindo falta durante o tempo. Mas eu pensei, será que eu dei pra alguém e tudo mais? Vou levando pra P, porque são coisas que eu realmente, tipo assim, preciso, sabe? Uso muito. Mas, gente, não acaba a maquiagem, é muito. Muita coisa, tipo, eu vou até ver se eu vou ficar com tudo mesmo, ou se eu vou repor, vou tirar. Tô aprontando muita maquiagem, graças a Deus, né? E tá dando pra montar muito kit também pra vocês, graças a Deus. Mas, gente, se a gente não olha, a gente não para pra olhar isso, a gente não dá conta, sabe? Fica acumulando várias coisas que ficam sem usar, sabe? Gente, já são 9 da noite e vou mostrar pra vocês quantos kits que eu montei pra vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 kits, gente. 28 ou 29, que eu já me perdi aqui na conta. Então, ó, montamos os kits. Sim, a gente fez uma limpa aqui, jogou fora todas as coisas vencidas. E tinha muita coisa vencida. Passou pra frente pra dar pra outras pessoas. Um monte de coisa, né? Sim. Então, acho que a gente fez um bom trabalho. Com hoje, certeza, né? Nossa, já rendeu. É. Meu Deus, gente, sério. Preguiça, mas foi produtivo. E aí, só pra vocês saberem, esses kits que eu montei, eu vou... Durante os vídeos, eu vou falando pra vocês, cada semana eu vou anunciando pelo menos as 2, 3 pessoas, tá? E aí, a gente vai despachando pelo correio, pelo menos uma vez por mês, a gente pega todos os endereços e manda pro correio. Fica atento lá em quem mandar lá no Instagram, tá? Foi assim, eu que... Gente do céu, tá quase fazendo isso aqui, tanta coisa, gente, que eu tava achando de vídeos, assim, de anos atrás, sabia? Olhem só quem deu apoio emocional. Charlie, você acha que as meninas vão ficar felizes com esses kits? Charlie, você acha que as meninas vão ficar felizes com esses kits? Com certeza. Vão, né? E Cookie, você deu apoio emocional aqui pra mamãe também, enquanto ela montava esses kits? Hein? O que você achou desses kits? Muita coisa, né, Cookie?
terceiro dia desse vídeo. Hoje, gente, vamos terminar. Pelo amor de Deus, precisamos terminar essa arrumação. Né, estou aqui com algumas roupas, minha mãe está me ajudando. E uma parte das roupas eu já arrumei esses dias. Eu tirei, aí a minha mãe arrumou no guarda-roupa. Porque acho que até visualmente no guarda-roupa, no closet, fica melhor, sabe? Quando tem menos coisa. E tem muita coisa aqui que eu tá meio que caindo no esquecimento. Então assim, eu vou olhar roupa por roupa pra ver o que, que eu vou ficar e o que eu não vou ficar. Então vamos lá. Eu preciso, é roupa de academia. Faz 5 anos que eu posto pra vocês quando vou malhar com as mesmas roupas. Isso, minha mãe vai me ajudando, vai dobrando as roupas e guardando. Mostra um monte aqui. Vou mostrar. Olha um monte de roupa que eu já peguei para ir pra frente, gente. E tem um outro lá em cima que eu vou mostrar pra vocês depois. Olha só, outra cara que tá meu closet. Tava muito bagunçado, gente, juro. Com menos peça, sabe? Mais minimalista, mais organizadinho, mais fácil de achar e não ficar se perdendo, sabe, pra achar as coisas. E agora, ó, vou separar mais o que eu quero e o que eu não quero desse monte aqui, que é roupas de academia e roupas de praia, biquínis e tudo mais. Bom, agora, gente, a última parte é o banheiro. A gente vai acumulando coisa de skincare e shampoo e tudo mais. E, enfim, vamos ver o que, que eu faço com essa aqui. Gente, a bagunça que tá... Não, olha a bagunça que tá isso daqui, ó. Essa parte eu precisava de um espaço muito maior. Nunca é suficiente pra Francine, viu? Mas vamos lá, eu vou tirar tudo. E aí, vou mostrar pra vocês como que eu vou organizar agora. Gente, vocês não vão acreditar. Olhem quantas coisas de banheiro que eu tirei aqui. Cara, tá tão cheio de coisa. Coisas que eu tinha até esquecido da existência. Agora eu vou arrumar com calma e vou tirar o que eu não quero mais, sabe? Então... Meu Deus, que bagunça.
comprei esses potes aqui. Custou R$12 cada um, R$11,99. E aí eu vou tirar bastante shampoo, bastante coisa de skincare que eu não uso assim, sabe? Que são coisas boas, mas assim, não dá pra ficar intercalando muito, né, os de skincare. Então aí a gente vai organizar melhor, sabe? Então vamos ver, eu vou tirando aqui o que não é pra eu, tipo assim, o que eu não quero mais, sabe? Eu acho que até esse vídeo aqui, tudo que eu tô organizando em todo esse tempo, ele serve como aprendizado, até pra mim. Mas se você tá aí nas suas coisas e você não vê o que você tem há muito tempo e você gosta de comprar coisinhas de skincare, coisas de beleza, dá uma conferida no que você tem, tira o que você não quer mais, passa pra frente. Eu acho que isso muda o nosso dia a dia, sabe? Já sei que vou me sentir bem melhor. Eu já tô me sentindo melhor com o meu quarto de mate, já tô me sentindo melhor com o closet, sabe? E sempre tem coisa pra gente passar. E até pra gente ter só o que a gente realmente usa no dia a dia, não ficar acumulando e acumulando coisa. Cara, não faz nenhum ano que eu tô morando aqui e eu já percebi o quanto de coisa eu estava acumulando aqui. Com a mão ainda de falta de espaço. Então, vou colocar aqui os shampoozinhos e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar a organização final, então. Olha, já montei aqui um pote cheio de produto pra cabelo que eu uso bastante. Então já vai aqui pra baixo. E deixa eu falar pra vocês, eu não sou uma pessoa muito fã de organizar as coisas, sabe? Eu gosto das coisas organizadas, mas eu morro de preguiça de arrumar as coisas, sabe? Então assim, termina logo, eu tô falando isso pra mim mesma. Assim, termina logo isso. Mas uma coisa que tá me facilitando pra fazer toda essa organização é essa série, gente, comecei a assistir com vocês, Clima do Amor. Comecei antes de ontem, eu tô viciada. Gente, eu não consigo parar de assistir, eu assisti ela aqui enquanto eu termino essa organização, que tá ficando muito linda aqui o banheiro. Pra quem gosta dessa sériezinha de amor, essas sériezinhas clichês, doramas, séries coreanas, assistam essa série. Nem tô acreditando, gente. Terminei esse banheiro. Nossa, gente, você não tem ideia da evolução que foi isso daqui. Tava lotado de coisa. Aí aqui eu separei, tipo, skincare. Aqui a bolsinha de viagem que eu já deixo meio pronta. Skincare, que eu vou comprar mais potes, sabe? Coisas de banho, corpo. Coisas de mercado, quando eu preciso de estoque. Coisas de cabelo, máscaras de skincare ali. Absorvente, papel higiênico. Tá, outra coisa, gente, vaziozinho assim vai ficar muito mais fácil de achar as coisas. Ai, gente, eu tô cansada, juro. Eu tô assim, exausta. Aqui em cima também tava bem poluído. Daí eu coloquei só meus produtinhos de skincare ali, escova. Aqui, gente, dei uma arrumada também, sabe, ó. Olha aqui, bem melhor, sabe? Bem mais organizado. E tirei muita coisa, gente. Não sei como você falou, de lixo. Então, assim, banheiro também tá ok, sabe? Posso voltar daqui uns 3 meses aqui. Eu vou tentar fazer isso com mais frequência. E olhar as coisas que eu tenho com mais frequência. Porque eu sempre falo, ah, eu vou precisar disso. Pra eu ficar mais bonita, vou lá e nem uso, sabe? E vou mostrar pra vocês como é que ficou o meu quarto de make. Gente, olha só. Você olha o meu quarto de make e sonha em ter um quarto desse? Eu sempre sonhei em ter um quarto desse. Mas dá trabalho. Dá trabalho ter muita maquiagem. E aí, gente, vocês lembram, né, que ontem eu tinha achado mais make, eu tinha achado muito corretivo que eu tinha deixado lá na minha casa, lá nos meus pais. Aí eu guardei aqui, troquei 6 por meia dúzia, porque eu trouxe mais maquiagem e tirei mais. Agora tem um espacinho sobrando nas paletas, não tinha espaço sobrando, tá organizadinho. Daqui uns 2 meses, vamos falar, fazer uma meta, uns 2 meses, eu faço acabar esses kits de make, né, que eu tô selecionando vocês, e faço mais kits, vou tirar mais coisas. Eu quero ser mais minimalista possível. Aqui, então eu arrumei bem. Aqui, ó, minhas gavetas aqui, ó. O que eu mais uso mesmo, sabe? É aquela arrumadinha, né? Ó, os corretivos que eu mostrei pra vocês, Curvex, essas coisas, minhas bases, ó. Enfim, ó. Ah, e aqui fica produtinhos que eu ainda não testei. E aqui, gente, tem uns produtos ainda que eu não testei e tá bagunçado, principalmente da do Japão. Aqui, estoques Fran. E é isso, gente. Olha só. Ficou aí a organização, ó. Vou mostrar pra vocês um pouco o geral. Olha o geral, gente. O geral... Ai, gente, esqueci de guardar essa necessaire. Ai, filha. Olha que fofo minha necessaire. E eu também organizei melhor essa gaveta aqui, ó. Que é a que eu mais uso, né? Aqui eu deixei todos os produtos de sobrancelha. Eu amo sobrancelha, então eu deixei, assim, todos. Algumas coisinhas novas. A Uda lançou esse... Como é que é? Esse lip tint muito bom. Meus corretivos, delineadores e lápis que eu sempre uso, né? Protetor solar, lip balm, meus sticks, lápis, minhas paletas, mais balmes, protetor, muito gloss, sabe? Organizei essa gaveta e como vocês viram no outro dia, eu organizei essa daqui também melhor, ó. E aqui é o meu cantinho onde eu trabalho, notebook, computador, caderno e tudo mais. Esse daqui é um tripé que eu comprei com vocês e eu ainda vou testar ele com vocês. Tirei umas coisas, inclusive, daqui. E aí, nossa, gente, mas demora organizar, viu? Estou exausta. Deixa eu mostrar pra vocês só pra fechar esse vídeo. Ai, acabou a luz. Meu Deus, acabou a luz.
Acabou a luz, gente. Meu Deus do céu. Acabou a luz. Por que acabou a luz, será? Ah, não! Que... É culpa tua que acabou a luz? É culpa tua? Oh, meu amor! Meus amores, você não sabia que vocês estavam aqui. Não estraguem minha maquiagem, filhos. Não estraguem. Meu Deus! Meu Deus! Voltou a luz, gente. Deixa eu só mostrar pra vocês agora. Tanto de roupa que... Liga a luz. Que temos aqui. Olha o tanto de roupa que eu já tirei. Gente, é muita roupa. Aí essas roupas vão pra instituições que eu sempre dou e tudo mais, sabe? Porque fica difícil mandar pra vocês pro correio. É mais fácil mandar maquiagem, sabe? Mas assim, agora a pergunta é pra vocês. Vocês gostaram? Sentiram-se inspirados em arrumar as coisas de vocês também? Gostaram de ver toda essa organização? Gente, foram 3 dias aí de vlog, viu? Espero que vocês tenham gostado. Gente, assista esse vídeo que vocês estão vendo na tela e vai ter mais vídeo, viu? Então se inscreve no canal, tá? E até a próxima. Um beijo, espero que vocês tenham gostado. Tchau!